Salve, bando de animal, Highlander na área, trazendo mais uma gameplay pra vocês. Dessa vez eu tô chegando na minha conta principal aqui na Europa, como vocês podem ver aqui em cima, ó. Platina 3 ainda. Sim, eu não jogo tanto, eu jogo muito mais que eu tô fazendo live. Mas vamos ver se a gente consegue subir esse elo e pegar pelo menos aí perto do Estrela, antes do fim da temporada, né, cara? A temporada acaba no fim desse mês, pra quem não sabe. Então, cara, vamos tentar rushar aí um pouquinho desse elo, ver se a gente consegue subir. E vamos de fila solo, demorou? Ver as armas que vão cair aqui, ó. Arco do Sol, foice. As armazinhas que eu gosto, mano. Arma do Sol, arco do Sol, foice. Arma do Dragão. Arco do Caçador. Aí sim, né, mano? Bom, teve uma atualização agora, gente. Que segundo a Snail foi para consertar vários bugs de skill com o Dash, cara. Tomara que tenha consertado mesmo, mano. Porque tava um saco isso. Vou cair aqui, ó. Essa casinha aqui tá bom. Vou pegar aqui um pergaminho de flash. Botinha. Meu Deus, mano. Nenhuma arma. Que isso? Opa, tem alguém aqui, ó. Se quero pegar uma arma ali, eu fico embaçado, hein, mano. Ó, já pegou um arco ali, eu vou sair fora. Que não dá pra trocar com ele, né? Tô sem arma. Ah, agora sim, ó. May my arrows fly true. Esse cara vai cair, né, mano? Usou ali invisibilidade. Ele provavelmente vem aqui pra fora. Ó. Ele tá aqui dentro, ó. Ó, ó, ó. Esse aqui é outro já, mano. Meu Deus, vamos embora. Dá um smoke no cara, né? Sai fora, né, mano? Deu ruim com o meu NS. Nossa, tô bem na merda, hein? Vou tentar fazer isso aqui. Pegar uma cura. O jogo começou tenso, né, gente? Vou tentar ir para um lugar mais safe aqui. O que acontece, gente? Aqui na Europa tem bem menos bot do que no Brasil, tá? Então muita gente que você pega logo no começo já é jogador mesmo. Muita gente já começa o jogo e já quer ir logo pra treta. Mano, não adianta, velho. Não adianta, velho, você trocar logo no começo. O lance é você farmar, mano. Você precisa farmar muito, você precisa ficar vivo, mano. O jogo é de o nome do jogo é Survival Heroes. Então o lance é você sobreviver, velho. Esquece esse lance de ficar trocando, de ficar saindo na porrada no começo do jogo, mano. Não adianta, velho. É perda de tempo, tá ligado? E dando dicas. Opa, apunhar os ocos. Morou. Botinha aqui. Ó, já tem alguém aqui, ó. Olha lá, ó. Olha lá. Vou deixar os caras se matarem, mano. Eu vou chegar ali depois da fight deles, ó. Roubei uma kill aqui. Ladrão! Opa! Vamos usar aqui a habilidade, né, mano? Sai fora. Vou tentar farmar pra gente subir esse nível, né, mano? É o que me resta fazer, velho. Eu vou ali nas casinhas ali em cima. O que que acontece, gente? Quando vocês estão com punhais ocos, você precisa botar três marcas em cima do cara pra você poder usar a sua ultimate e ter ela resetada, entendeu? Então sempre usa a sua primeira habilidade pra poder procar as três marcas no cara. E aí sim, você vai pra usar a ultimate em cima do cara, entendeu? Já vieram em tudo aqui, ó. Tem nada aqui, mano. Tô na merda. Ó. As armas aqui. Opa!
Me... Matei. Pô, o cara tava forte, hein, viado. Sai esse olheiro aqui, não tem ninguém. O que que tem na lojão? Vamos ver. Tem uma armadura boa ali pra mim. Vamos lá na loja 1. A gente pega aquela armadurinha vermelha. E já é uma ajuda, né, velho? Bom, armadura. Pá. Beleza, só falta uma bota melhor. Eu vou pegar essa bota aqui de HP, porque eu prefiro ela. Não é ideal pra mim, não, porque como eu tô de arma de assassino, né, cara? O ideal é que eu tenha uma bota de AD também. Mas aí a gente vai com essa mesmo, porque, né? É o que dá, é o que tem pra hoje. Não é o loot ideal, porque pra essa arma aqui o bom é você ter crítico, né, velho? Mas olha só, essa bermuda aqui me dá ataque, essa armadura me dá ataque, me deixa um pouquinho tanque, isso aqui me dá ataque, isso aqui me dá velocidade de ataque, um pouquinho de ataque também, então eu tô com dano razoável. É a verdade. Não sei se vai ser o suficiente pra ganhar essa partida, né, galera? Mas, vamos ver. Por que que eu ainda tô farmando, gente? Porque... Opa. Olha o dano que eu já tô causando. E com slow, né, mano? Já é bastante dano, velho. Ó, tem um cara de arco ali. Esse pau ganha daquele cara, hein, mano. Mas eu nem vou lá. Já tô no top 10, tá, gente? Então eu provavelmente já vou ganhar ponto pra subir. Só que o lance é que eu quero chegar no... Eu quero vencer, né, mano? Deixa eu ir jogando ward aqui. Deve ter gente aqui perto, viu? Ah. Tô ouvindo os barulhos. Aí. O que que tem na loja 5? Nada que me interesse tanto. Você ingeriu bebida alcoólica hoje? Talvez! Então a gente vai ali mais pra... Olha lá onde é que caiu o supply package, ó. Com certeza vai gente lá. Ó, ó, ó. Ah, viada. The magic barrier will shrink soon. Eu não sei se eu aguento com a foice não, gente. Aguento sim. Eu aguento sim, viado. Só tem eu e mais um. Provavelmente é aquele cara que tava aqui antes, mano. Ó, ó. Ah, ganhei essa, mano. Tá lá. Não. Quê? Aqui! É mole?
Eu achei que eu já tinha ganhado isso, mano. Eu vou esperar o cara aparecer porque eu quero que ele use a habilidade dele primeiro antes de eu começar, antes de eu dar o engage nele. Se ele usar a primeira skill dele antes de mim e não me pegar, eu tenho chance de vencer ele, entendeu? É isso que eu tô querendo fazer. Eu vou esperar essa área fechar, mano. Ele tá escondidinho, ó. Ali, ali, ó. Me! Cara, tinha muito dano, mano. Cara, tinha muito dano, mas tudo bem. A gente tá aí, ó. Segundo lugar. Subimos pro Platina 2 e vamos nessa, né, mano? Rumo a diamante.